Olha, vocês ouviram a voz aí, eu tô com o Adalberto Lebrinha, um dos diretores do Grupo Lebrinha, é um prazer tê-lo conosco. Como é que tá o senhor, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus, contente aí com a obra, satisfação de ver esse crescimento de Cuiabá. Nós seguimos em direção à rotatória, lembrando que essa área dos dois lados da pista da Avenida Contorno Leste é do Grupo Lebrinha, são 33 hectares, mas está à venda não? Não, vai ter que fazer parceria, fazer alguma coisa, porque tem que trazer o progresso para cá, não é só fazer as... Não, eu vou perguntar logo, porque... Não, nós estamos abertos a negociação, sim. Certo, olha aí, ó. Olha aí a imprimação. Pois é. É a última fase e já vem o asfalto, a capa asfalto. Que tu... olha aí, ó. Olha o caminhão, pipa trabalhando, né? O trator de grade, moto niveladora, o material chegando, sendo tombado. Realmente, daqui uns dias, previsão... O pessoal gosta de previsão, doutor Sica. Diga aí. 90 dias na 251. É, né? 90 dias na 251. O asfalto. O asfalto. Então, mais uma vez, à direita, Cuiabá, né? À esquerda, nós temos Chapada dos Guimarães, SMT 251. Ali à frente, nós temos também o Parque Novo Mato Grosso, o começo da Contorno Norte. Assistam quando chegar em casa na TV, Smart TV, você que gosta, que sai do seu trabalho, à noite tem um tempinho. Coloca no YouTube para vocês verem como... É, quem não tem como ver no celular, mas se puder ver na TV, vocês vão ver a diferença que dá de qualidade de som, imagem. Bom dia, amigos e amigas do canal Nelly Oliveira, mais uma vez na Avenida Contorno Leste. Vejam como está adiantado os trabalhos da HB20 nessa avenida de 17,3 km, saindo lá da BR-364 até MT-251. Essa rotatória... É, vai ser um marco, olha que maravilha de rotatória, que espaço. Vai pro Jardim Vitória. É, né, pro Jardim Vitória. Olha, vocês ouviram a voz aí, eu tô com o Adalberto Lebrinha, um dos diretores do Grupo Lebrinha, é um prazer tê-lo conosco. Como é que tá o senhor, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus, contente aí com a obra, satisfação de ver esse crescimento de Cuiabá, essa valorização para desentupir esse trânsito e aumentar esse progresso nosso que nós estamos esperando. Ah, mas isso aí vai desafogar o trânsito, a mobilidade urbana, né, do senhor Adalberto? E nós temos aqui uma área especial, né, senhor Adalberto? Dos dois lados, a partir dessa área que nós estamos vendo, né? O senhor Adalberto vai falar um pouquinho do Grupo Lebrinha. E essas áreas à esquerda e direita aí? É, essa área ela começa lá na avenida, termina lá, sai daqui da rotatória, vai até lá no encontramento, o entroncamento lá de onde vai sair a pista para ir para emendar com a 251. Ah, tá ali no fundo da Fundação Bradesco. Né? Então toda essa área é do Grupo Lebrinha? É do Grupo Lebrinha. São 33 hectares. 33 hectares. Tá aí, olha. Um empresário, quantos anos já em Cuiabá? Eu desde 55. Desde 55. E até que enfim, essa obra passando aqui, nenhuma das pessoas que investe, o empresário da capital, é um dos diretores do Grupo Lebrinha, né? Isso. Eu quero agradecer a presença do senhor, fica à vontade. Se quiser dizer mais alguma coisa, nós vamos indo aí, senhor Adalberto, em direção a MT-251. Isso. Então, de um lado e outro, é a área de vocês. Graças a Deus. É, né? Eu tô chegando, ó. Aqui é aquela rua que passa ali no fundo de chão, né? Isso. E nós já vamos chegando ali. Pra cá, eu não. É, né? Isso. Mas aqui nós não chegamos na 251, não. Aqui não, não. Vai sair, daí vai sair... Aqui vai ser uma avenida. É, né? Aí depois vai pra 51, pra 251. Né? Ah, tá. Aqui atrás você tá dizendo que aqui vai passar uma avenida também? Vai. Aí já é uma rua. É, né? Tem uma presença do doutor Cico Apreza. Tudo bom, doutor? Doutor Cica Preza aqui conosco. Como é que tá o senhor? Tudo bem? Prazer. Tudo bem? Como é que tá o senhor? Como que é? Tudo bom, Osmar? Osmar da TP Topografias acompanhando aqui uma gravação que nós estamos fazendo nessa manhã do dia 7. Então vamos acabar de chegar, senhor Adalberto, até na MT-251, mostrando essa área espetacular de 33 hectares do Grupo Lebrinha. Ih, tá chegando mensagem aqui. Olha aí, amigos e amigas. MT-251, aqui à esquerda, o senhor conhece? A Fundação Bradesco, né? Sim. Tem essa rotatória. É, vai chegar lá, né? Mas não na minha área. Minha área fica nessa outra avenida de cá. Ah, então morre ali naquela avenida de chão, né? Isso. Onde está de chão hoje ainda, né? Isso. Essa é a rotatória que define... Lá vai ser outra rotatória. É, né? O perímetro urbano da capital. Aqui já começa a 251. E lembrando a quem acompanha o canal que logo ali em cima nós temos a Contorno Norte. E já está em obras, né? Obra ali em cima também. Né? Não dá 2 km à direita, onde nós estamos mostrando, mas o objetivo é estar mostrando
o final é o começo da avenida, vamos girando aí, da Avenida do Contorno Leste. Quer falar alguma coisa, doutor Sica? Porque eu sei não, nós, quem está assistindo está vendo realmente agora. E essa limpeza aqui, já são vocês, doutor Sica? Dá uma olhada aqui. Aqui, essa limpeza. Nossa. Já? Já é nossa. Rapaz, eu não tava sabendo. Então aqui vai ser uma rotatória? A gente já tá marcando até a topografia, né? É, né? Não, mas aqui já tem a parte que já foi feita a limpeza. Já. É, né? Tá bom. Vamos voltar aí em direção. Então, mais uma vez, à direita, Cuiabá, né? À esquerda, nós temos Chapada dos Guimarães, essa é a MT-251. Ali à frente nós temos também o Parque Novo Mato Grosso, o começo da Contorno Norte, e a gente vai retornar mostrando. Olha para vocês verem o que tem ali da rotatória até no asfalto. Em linha reta aqui está marcando 1.300 metros, mas pelo chão é maior na distância, né? Daqui onde nós estamos, em linha reta está 1.300 metros. É, né? Não, é porque em linha reta, né, é mais curto, né? Mas acho que dá. Pois é, então é isso que está faltando praticamente para chegar lá. Já estamos com imprimação. Olha, então a partir dessa avenida aqui, que o amigo e a amiga tá vendo, que hoje é de chão, né? Mas vai ser uma avenida, né, senhor Adalberto? Vai. Aqui embaixo. Ela sai ali do Jardim Vitória, cruza, né, no sentido, mesmo sentido que corre a 251, só com um pouco mais adentro. Então nós temos a área de 33 hectares dos dois lados do Grupo Lebrinha, e nós estamos hoje com a presença de um dos diretores, o senhor Adalberto Lebrinha. Ok. Tá bonito. Olha aí. Parabéns. Nem andei. Parabéns ao doutor Sica aí, tá aí a HB20. Ó. Tá aí, ó, o trabalho. E ao prefeito municipal aí. É claro, uma grande obra, né? Olha, nós temos que reconhecer. Reconhecer. É claro, é uma obra dessa, não é brincadeira, não. Então vamos seguir em frente. Olha aí o caminhão pipa, amigos e amigas. Vamos descer, vamos mostrar. Olha o maquinário aí, todo trabalhando. Hoje foi bom, hein? Hoje tá bom. O asfalto lá em cima tá com... Daqui a pouco nós vamos fazer uma live, vocês vão acompanhar lá na rotatória. Já tá sendo acabada. O maquinário vem aqui pra imprimação depois, não? Não, hoje não, mas de lá, acabando, vem pra cá? Olha aí, olha o caminhão, pipa trabalhando, né? O trator de grade, moto niveladora, o material chegando, sendo tombado. Realmente, daqui uns dias, previsão, o pessoal gosta de previsão, doutor Sica. Diga aí. 90 dias na 251. É, né? 90 dias na 251. O asfalto. Nós seguimos em direção à rotatória, lembrando que essa área dos dois lados da pista da Avenida Contorno Leste é do Grupo Lebrinha, são 33 hectares, mas está à venda, não? Não, vai ter que fazer parceria, fazer alguma, né, coisa, porque tem que trazer o progresso para cá, não é só fazer as... Não, eu vou perguntar logo, porque... Não, nós estamos abertos a negociação, sim. Certo, olha aí a imprimação, é. É a última fase e já vem o asfalto, a capa asfalto, e o asfalto está bem aí, que maravilha. Eu quero agradecer a todos os amigos e amigas que nos prestigiam, os nossos apoiadores lá de São Paulo, a Via Certa, cursos profissionalizantes, a JB Galpões, que há mais um ano está com o canal, e nós vamos subindo para que vocês vejam um pouco do que já está pronto, já tem meio fio, calçada. Olha aí um asfalto novinho aí embaixo. Olha a imprimação, doutor. Olha aqui para mim. Tá bonito. Olha aqui, é imprimação ou asfalto? Essa parte de depois da... Hein? Imprimação. É a imprimação, mas já... Dá... Vai fazer hoje. É hoje, né? Hoje o maquinário já desce aqui. Nós estamos falando do dia 7 de julho de 2023, e vocês estão vendo ao lado aí a JVR Mineradora do amigo João Roberto, que é um dos apoiadores do canal. Sim. Quero agradecer, João Roberto, a confiança, a presença do senhor Alberto Lebrinha, do Grupo Lebrinha, um dos diretores. Nosso muito obrigado. Qualidade de imagem espetacular. Vocês conhecem as imagens em 4K. Olha, pois é. Assistam quando chegar em casa na TV, Smart TV, você que gosta, que sai do seu trabalho, à noite tem um tempinho, coloca no YouTube para vocês verem como... quem não tem como ver no celular, mas se puder ver na TV, vocês vão ver a diferença que dá de qualidade de som, imagem. E nós já estamos subindo, vocês estão vendo? Já estamos chegando na outra rotatória, daqui a pouco está na avenida do CPA, amigos e amigas. É uma maravilha. Tá bom, vamos chegar aqui, senhor Adalberto, para o senhor ver aqui a outra rotatória, onde dá acesso ao Cuxipó do Ouro, né? E a gente está mostrando aí que... É porque aqui tá fumaçado, viu? Aqui embaixo, ó. Aqui embaixo é por causa do barro, mas aqui tem asfalto, viu? É.
asfalto, calçada, meio fio. E aí a rotatória, vocês estão vendo o acabamento nesse momento. Vamos trazer para a gente fazer umas fotos para eu te mandar, pelo menos dessa rotatória para cá. Deixa eu só emendar aqui. Olha aí, avenida do CPA. É brincadeira, hein? Você está no canal de obra Mato Grosso no Ar, com Nélio Oliveira. Eu vou chegar para não falar que eu não cheguei. Ah, não vi. Olha aí. Avenida do CPA, nessa parte, é pista simples, amigos e amigos, mas é por pouco tempo. Com esse entroncamento, que o povo antigo fala entroncamento, né? Com a rotatória que vai ter aqui, vai ter que ver, né? Se essa avenida vai ficar assim, porque vai dar uma movimentação muito grande. Tá aí o novo Paraíso 2, nós vamos girando a aeronave e vamos trazê-la de volta. Nosso muito obrigado a todos vocês que nos acompanham. Olha do alto como é que fica. Um abraço, bom dia. Obrigado, senhor Adalberto Lebrinha. Pela presença do Dr. Chica e do... E do... A diretoria da HB20. Tá aqui. Quem é o pré ali, Cris? Nosso pessoal da apropriação. É, né? Ele que define as marcas. Tá... Esqueceu. Nós continuamos assistindo, pessoal. Deixa uma musiquinha rodando aí de fundo. Nós não temos que esconder, não. Que olha aí, ó. Essa pista da esquerda dá a impressão que é de chão. É aí, tá asfaltado. Eu tô falando porque tem gente que complica. Tem um amigo aí que de vez em quando fala, né, eu não tô vendo o asfalto. Tem calçada, meio fio. Olha, o negócio tá de vento e popa. De acordo, se andar de acordo com o programado, é doutor Fica 90 dias. 90 dias. O asfalto tá na 251. Nós fizemos 40 dias hoje. É, né? Toda essa parte aqui. Você vê uma ideia. Vocês verem. É pista dupla, amigos e amigas do canal. Vai ficar muito. Tá muito bonito já. Olha aí que imagem. Já temos grama, já temos a parte de embelezamento. Cuiabá tá de parabéns.